Esse acidente foi de proporção grandíssima, né? Ocorreu no local entre Manhuaçu e Reduto, no quilômetro 31 da BR-262. Foi no local denominado Tobogã, conhecido popularmente como Tobogã. É um local de risco, um local de onde as pessoas costumam imprimir uma velocidade, né? E traz risco para quem transita. Então, os condutores devem transitar com mais cautela nesse lugar. Principalmente devido às condições da pista, né, Tadeu? Com a pista muito esburacada, e alguns motoristas acabam abusando dessa velocidade nesse trecho, né? O local não está com pavimento bom, né? Tem alguns defeitos no pavimento, tem bastante defeito. E aí é bom que os condutores reduzem a velocidade, né? Nesse acidente envolveu dois automóveis, tinha quatro ocupantes em um automóvel, e no outro automóvel tinha três ocupantes, então dá um total de sete ocupantes, sete vítimas, né? E essas vítimas foram socorridas tanto pelo SAMU quanto pelo Corpo de Bombeiros, foram socorridas para a UPA de Manhuaçu. As causas do acidente, só após o trabalho de perícia, levantamento da Polícia Rodoviária Federal, serão apuradas? Agora a Polícia Rodoviária Federal finaliza o processo de apuração desse acidente, né? Tem todo o trabalho pericial para definir as proporções exatas do acidente, né? As responsabilidades de cada um, e exige um pouco de tempo nesta apuração, mas em breve nós vamos estar liberados, e o trânsito agora vai ser liberado também para fluência normal. Fomos acionados agora na manhã dessa quinta-feira, onde nos relataram aí um acidente automobilístico, colisão frontal, onde nesse acidente haviam praticamente sete vítimas dentro dos veículos. Ao chegar no local, as guarnições do Corpo de Bombeiros constataram quatro vítimas, encontravam-se presas às ferragens, as vítimas que encontravam-se dentro do mundo, uma delas em estado grave, e dentro da caminhonete, da outra viatura Blaze, encontravam-se três vítimas. O Corpo de Bombeiros iniciou a triagem das vítimas, constatando aí quais as vítimas em prioridade. Foi através do nosso desencarcerador, nós fomos fazendo a retirada de vítimas, vítima após vítima. Essas vítimas estavam bem encarceradas, então teve uma certa dificuldade, tivemos que rebater o teto do veículo e fazer mais cortes na lataria do veículo para conseguir acessar essas vítimas. Todas as vítimas foram retiradas, em parceria com as viaturas do SAMU que estavam no local, nós conseguimos fazer a imobilização de todas as vítimas, todas elas foram avaliadas pela equipe médica do SAMU, e essas vítimas também foram conduzidas pelas viaturas do SAMU até o atendimento no Hospital César Leite.